Oi, pessoal. Minha mãe tá zoando muito. Seja bem-vindo ao meu canal. Tá zoando? Vou lá trazer a pipoca pra vocês. Alô, oi, gente. Para de chorar, Sofia. Choradeira boba. Quem quer? A sua, a da Yuri. Vai comendo aí. Não sei se povo não, mas nós estamos esperando. Ai, que bonitinho. Ó, sem ligar. Tá papando tudo, Sofia. Nossa, que delícia de pipoca. Gente, são cerca de 10 pessoas. Compartilhando.